com o entendimento que o verdadeiro evangelho deixado por Cristo é cuidar da causa do órfão, da viúva e do necessitado, é que o Mevan, há 25 anos, reúne braços fortes com a missão de combater a vulnerabilidade presente em nossas sociedades. Operando em diversas frentes sociais, o Mevan Social hoje é composto pela Comunidade Terapêutica SOS Vida Jovem, pela Brigada do Reino e também pelo Centro Comunitário Mevan Social, onde, além da cozinha comunitária Zilda Barbosa, oferece outros serviços às comunidades carentes. De maneira a suprir uma necessidade básica de todo ser humano, o restaurante comunitário Zilda Barbosa tem como intuito servir um almoço de segunda a sexta, além de diversos outros serviços. Com as portas abertas desde 2007 e uma média mensal de 1.700 almoços e de 100 a 150 pessoas atendidas, a casa conta com uma mensagem transformadora que vai muito além de um prato de comida, mas de fé, esperança e amor. Agora estou aqui na Brigada do Reino, uma ONG cristã que atua desde 2010, com crianças, adolescentes e jovens de 7 a 17 anos, com métodos semelhantes ao do escotismo, que tem como finalidade a manifestação do Reino de Deus para a transformação de vidas. Com base bíblica, ministramos atividades lúdicas ao ar livre e em acampamentos, auxiliando a formação de caráter e descoberta de suas aptidões físicas, intelectuais e espirituais. E para finalizarmos, estou aqui no SOS Vida Jovem, fundado em 1998. Como o próprio nome já sugere, foi criado para ser uma voz para aqueles que não têm voz. A comunidade terapêutica, com atuação há mais de 23 anos, luta todos os dias contra a dependência química em todas as suas esferas, visando a transformação do indivíduo na família e na sociedade. O sítio comporta 60 internos, além de biblioteca, área de lazer, área de estudos, casa administrativa, hortas e também as lagoas para a piscicultura. Cuidar do órfão, da viúva e do necessitado é mais que uma tarefa. É uma comissão a todos nós. Sendo assim, se alguma das ações que compartilhamos aqui neste vídeo tocou o seu coração de uma forma diferente e fez sentido para você, te convidamos a nos conhecer mais de perto e, quem sabe, fazer parte conosco do avanço do Reino. Caso seja do seu desejo ser parte do voluntariado de algum dos projetos ou se tornar um investidor nesta obra, entre em contato com nossa equipe pelo telefone 47-3405-5800 ou através das nossas redes sociais, @mevansocial. E se você desejar contribuir financeiramente nos nossos projetos, temos as opções por depósito via Pix, pix@institutohumanitario.org.br, ou você pode escanear o QR Code. Lembrando que nossos projetos são mantidos 100% pela Casa Mevan e seus apoiadores. Que Deus lhe abençoe grandemente e vamos juntos cooperar para a expansão do Reino. O Brasil apresenta uma taxa de mortalidade nos negócios expressiva, que está fortemente relacionada às falhas gerenciais na condução dos negócios, principalmente na falta de planejamento. E falta de planejamento denuncia falta de propósito e de identidade. E você, empreendedor, que caminha diariamente em busca do sucesso, mas constantemente se questiona: será que realmente eu gosto do que eu faço? Será que é isso mesmo que eu devo fazer para o resto da minha vida? E assim, muitos empresários decidem desistir ou mudar de área por não estarem felizes com o seu negócio. Muitos ainda chegam no auge da sua carreira com dinheiro, reconhecimento, estabilidade, porém cansados e frustrados, e sem deixar um legado. Por isso é tão importante descobrir hoje qual é a sua missão na Terra e qual o real sentido da sua existência. O fato é que você nunca se sentirá completo sem entender qual é a sua verdadeira identidade. Você precisa compreender quem você é na linha do tempo de Deus e o porquê da sua existência. E o único caminho para obter essas respostas é transcender. Ao ler essas páginas, você descobrirá que tão importante quanto o que você faz e aquilo que você tem é, sem dúvida, a sua identidade. Isso marcará as futuras gerações.
Se você estiver alinhado ao propósito eterno de Deus para sua jornada, portas privilegiadas de bênção serão escancaradas e as bênçãos divinas correrão até você. Cristo, Ele quer viver em você, com você e através de você. Esse é o seu destino profético e a sua vida tocará gerações inteiras e será a resposta que o mundo espera para os problemas da humanidade. O livro Gestão Profunda do Ser é uma obra literária que propõe revolucionar o seu futuro, curar o seu passado e transformar o seu presente. Aleluia, glória a Deus, amém? Quantos estão felizes com o Senhor? Você pode se colocar em pé por um instante. Estamos hoje na nossa terceira reunião e somos gratos por tudo aquilo que o Senhor fez desde a virada do ano, depois aí os dias de primícia, dias de tanto poder, tanta glória, tanto mover de Deus, e nós somos gratos ao Senhor. Eu quero ler rapidamente um texto para iniciarmos essa reunião de hoje à noite. A carta do apóstolo Paulo aos Romanos, capítulo 11, a partir do versículo 33, 11, 33. Tem alguém que nos visita hoje pela primeira vez? Olha, bastante gente. Como que a igreja os recebe? Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Sejam bem-vindos. Romanos 11, 33. Ó profundidade da riqueza, da sabedoria e do conhecimento de Deus. Quão insondáveis são os seus juízos e quão inescrutáveis os seus caminhos. Pois quem conheceu a mente do Senhor? Quem se tornou o seu conselheiro?
quem primeiro lhe deu alguma coisa para que ele lhe recompensasse. Portanto, dele, por ele e para ele são todas as coisas. Você pode falar assim comigo? Portanto, dele, por ele e para ele são todas as coisas. A ele seja glória perpetuamente. Amém. Quantos têm motivos para celebrar o Senhor nesse dia? Quantos nesta noite conseguem parar todas as coisas e reconhecer que por Ele, para Ele, por meio dEle, são todas as coisas? Eu quero te desafiar, meu irmão, minha irmã, independentemente daquilo que você esteja vivendo neste dia, que agora toda a sua atenção, toda a sua energia, toda a sua força, ela possa ser direcionada ao Senhor. É tão interessante que quando Jesus ele vai dizer o modo com que nós devemos nos comportar, nos portar diante dele, ele fala da inteireza, da integridade, é de todo o coração, é de toda a mente, é de todo o entendimento, é com toda a força. Então entenda, o Senhor ele não quer nada menos do que tudo o que você pode oferecer para Ele nesta noite. Erga suas mãos por um instante, feche os seus olhos. Senhor, nós te adoramos. Abba, nós erguemos a Ti um trono de louvor e de adoração neste lugar. E nós declaramos que é tudo para Ti, é por meio de Ti, Senhor, tudo é Teu. Senhor, nós Te entregamos todo o nosso ser, o nosso coração, toda a nossa mente, as nossas emoções, tudo, tudo, tudo é para o louvor do Teu nome, tudo é para que a Tua glória seja manifestada neste lugar. Senhor, tudo nosso é tudo Teu, para que o Senhor se manifeste nesta terra, por meio da Tua igreja, por meio do Teu povo, e nós Te adoramos. Nós estamos aqui reunidos porque Te adoramos, porque Te amamos e nos entregamos a Ti. Se você se entrega ao Senhor, aplauda, glorifique, bendiga o nome dEle. Aleluia! Aqui, vem neste lugar, habita em nosso meio. Tudo que nós sabemos fazer é clamar por Tua presença. Tudo que nós precisamos é Te conhecer muito mais. Nós não temos muito, mas tudo o que temos derramamos aos Teus pés. Vem sobre nós, fazer é clamar por Tua presença. Tudo que nós precisamos é Te conhecer muito mais. Nós não temos muito, mas tudo o que temos
nós não nos cansamos, querido. Nós não nos cansamos. Nós queremos mais, Jesus. Nós não enjoamos, nós queremos mais de Ti. Em todo tempo, nós queremos o Teu amor. Nós queremos nos envolver, Senhor. Vem sobre nós. Clame, querido. Pega vem suas sobre mãos. Nós, Jesus. Mais uma vez. Esse é o avivamento que nós buscamos. Senhor, faz de novo, faz mais uma vez, aviva-nos, Deus, aviva-nos, Deus, aviva o teu povo, faz mais uma vez, como o Senhor já fez em outros tempos, avivamento que vem do teu. Essa colheita está para chegar, querido. Sim, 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 sim. Traz essa bandeira do Brasil aqui, querida. Erga suas mãos aí. Várias palavras foram liberadas sobre o Brasil nesse tempo. E eu creio em cada uma delas, querido. Quantos aqui creem? Quantos aqui creem que o Brasil é um celeiro de avivamento, de missionários, de homens e mulheres que vão queimar sobre essa nação? Em intercessão, com seus joelhos dobrados, suas mãos erguidas e seus olhos cheios de lágrimas, declarando que cada palavra há de se cumprir nesse tempo, querido. O Brasil é do Senhor Jesus. O Brasil é do Senhor Jesus. O Brasil não é de um governo, esse governo é do céu, é do céu, é do céu, é do céu. Esse Cristo que nós tanto profetizamos e adoramos, Ele venceu a morte por nós. Ele rasgou o véu por nós. Ha! Ele pode fazer qualquer coisa sobre essa nação, com as suas mãos erguidas, em espírito de adoração, atraindo a presença do Abba nessa noite. E a morte venceste, e o véu tu rompeste.
aí o sobrenatural de Deus veio. Já veio. Sobrenatural. O melhor de Deus não está por vir. Ele já veio há mais de 2000 anos atrás. E Ele habita aí dentro de você. Inexplicável, inextinguível, poder do Teu Espírito, ó Deus. A Ele a glória, a Ele a glória, a Ele a Jesus, porque dele, por ele e para ele são todas as coisas. Adoraremos e exaltaremos o nome dele até que ele venha, até que o Senhor venha. Aleluia. Sim, Jesus, nós somos teus. A igreja é sua, a nação é sua, o Brasil é seu. E nós queremos declarar com o fogo do Espírito Santo, o fogo do Espírito Santo sobre esta nação. Você rasgar o céu apenas mais uma vez. Se você descer e fizer teus grandes feitos de novo. Como nos tempos passados, mostra teu braço forte, ó grande rei. Mostra a esta geração teus prodígios e sinais. Mais uma vez e faz tudo novo. Vem mais uma vez e agita todo o meu ser. Faz a eternidade se alinhar com o natural. E da terra nós que somos pó clamamos: aviva-nos, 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 Senhor. Fere meu coração com uma ferida de fome por ti. Fere meu coração com uma ferida de sede por ti. Ensina-me a clamar e a suplicar até que venha. Fere meu coração, Senhor. Fere meu coração com uma ferida de fome por ti. Fere meu coração com uma ferida de sede por ti. Ensina-me a clamar e a suplicar até que o Senhor venha.
por ti. Ensina-me a clamar e a suplicar até que o Senhor venha. Até que o Senhor venha, eu vou clamar. Até que o Senhor venha, eu não vou descansar. Até que o Senhor venha, eu vou gastar. Suas mãos aos céus, até que o Senhor venha, eu vou clamar, até que o Senhor venha, eu não vou descansar, até que o Senhor venha, eu vou gastar tudo que há em mim diante do teu altar. Diante do teu altar, nós estamos te esperando, Senhor. Também quem não sabe.
sou. Cante isso a Ele, eu só quero Tua presença. Eu só quero Tua presença. Hoje não vou Te pedir nada. Só quero levantar a minha voz pra Te dizer que a Tua graça Hoje não vou Te pedir nada.
Hoje não vou te pedir nada, só quero levantar a minha voz pra te dizer que a tua graça já me basta. E eu não quero mais sair daqui. Eu não quero mais sair daqui. Eu não quero mais sair daqui. Somente a graça do Senhor nos basta. Somente a graça do Senhor nos basta. Somente a tua graça, Deus. O que dizer? O que fazer quando Ele vem aqui? Mais que ser bem-vindo, nós te devemos.
faz de novo, faz de novo o teu povo clama a ti de novo. Faz de isso, adore, adore com a tua alma, com o teu espírito, com toda a tua força, declare, declare, profetize, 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 porque Ele é o mesmo ontem, hoje e será eternamente. O que Ele fazia no passado, Ele faz no presente e fará no futuro. Ele curava, cura e curará. Salvava, salva e salvará. Ele sempre foi, sempre é e sempre será o mesmo para fazer aquilo que pedimos ou infinitamente mais, queridos. Profetize isso, profetize. Ele vai fazer sim o que é necessário. Fala para Ele, faz, Senhor. Faz para que o teu propósito se cumpra na minha vida, através da minha vida, na minha casa. Clama-te mais uma vez de novo, faz de novo o seu povo. Talvez é isso que Ele está precisando para fazer de novo. É uma igreja que crê realmente, que crê que por meio das suas palavras podem mudar toda uma história, podem mudar ruas, cidades, bairros, nações. Creia, creia no teu íntimo, queridos. Creia no nome de Jesus, amém? Vamos bater palma para o Senhor, aplauda ao Senhor bem forte. Olha para o irmão e diga assim: Ele vai fazer de novo, sim. Diga, porque Ele é fiel à sua palavra, amém? Boa noite, paz seja convosco, tome seu assento. Queridos, antes de nós orarmos por dízimos e ofertas, eu quero fazer um apelo aqui. Se alguém souber de um imóvel para alugar, nós temos um irmão que ele precisa entregar com urgência a sua casa onde ele mora até terça-feira. Aí nós precisamos, no nome de Jesus, aí que Deus crie esta oportunidade para o nosso irmão. E se você souber de algum lugar próximo de você, da sua casa, da sua rua, você, depois do culto, procure o irmão Marcos, que está lá atrás, né, irmão Marcos? E fale com ele, dê essa dica que nós tanto estamos esperando para ajudar o nosso irmão que está precisando entregar a casa onde ele mora. Tá bom, queridos? E no final do culto, nós temos lá atrás, na nossa cantina, o hambúrguer também, tá? Você que de repente iria sair para jantar e não estava sabendo, então você já está sabendo que nós agora temos o nosso hambúrguer delicioso, x-salada, x-burger, x-egg, e é uma delícia, queridos. Você adquirindo, você vai estar ajudando nas obras sociais, no SOS, também no restaurante comunitário, no nome de Jesus, tá bom? Quem está na bênção aí, levante a mão e diga: eu estou, pastor. Quem está feliz com que tudo o que Deus está fazendo, diga glória a Deus. Amém? Eu gostaria que você abrisse a sua Bíblia. Nós estamos vindo de um encerramento, né, das primícias ontem. E olha, irmãos, eu participei da terceira primícia aqui nessa casa e foi sobrenatural. Como Deus tirou para falar conosco, como Deus tirou realmente assim, para nos envolver, para derramar da sua glória, abriu o nosso entendimento. O pastor ministrou muito sobre unção, e é interessante porque a Bíblia diz em 1 João que a unção, ela nos ensina também. E foram noites assim, sobrenaturais, de muito entendimento. E uma das coisas legais que Deus vai abrir o nosso entendimento, irmãos, que nós vamos subindo lugares em Deus, amém? A gente vai aprendendo tanta coisa assim, que vai nos colocando em lugares no Senhor que a gente nem imagina, ou lugares que a gente até deseja chegar, lugares que os nossos irmãos que estão assim numa profundidade maior estão chegando, estão nos puxando para cima junto com eles. Foram noites sobrenaturais. Olha, eu não sei como é que vai ser o ano que vem, né? Não é, pastor Beto? Porque superlotou todas as noites e a gente está com esse pequeno bom problema, né? Sabendo que o que vamos criar essa expectativa para o ano que vem
Deus com certeza vai fazer o melhor por nós aí. Abra sua Bíblia comigo em Gênesis capítulo 26. Gênesis 26. Glória a Deus. Chovendo de novo? Ô, glória. Todas as vezes que Deus mandava a chuva, Ele estava selando como um sinal de aliança. Eu creio que de repente, no nome de Jesus, que Deus vai falar aos nossos corações aqui nesta noite, é só um sinal dizendo: eu estou selando o que eu vou falar logo mais. Amém? Você crê que isso pode acontecer? Irmãos, nós estamos orando muito para que Deus levante essa igreja nesses dias. Uma igreja totalmente chapada, que crê nas promessas, que está com uma expectativa grandiosa. Eu acredito assim que Ele já está fazendo isso aqui nesta casa, nas casas aí espalhadas pela nação, ou outras nações que estão entendendo realmente, né, que é uma fé de entendimento. Não é uma fé de emoção, uma fé de entendimento. E uma fé de entendimento, uma fé que realmente conhece, irmãos, é uma fé diferenciada. Por isso que Davi, no Salmos 27, 13, ele diz assim: eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Olha a conjugação dos verbos, ele disse: eu creio, presente, que verei no futuro a bondade do Senhor. A gente vê que era uma fé, irmãos, que diariamente era uma fé nutrida pela palavra, pela presença, pelo ambiente do Senhor. Amém? Gênesis 26 diz assim: sobrevindo a fome à terra, além da primeira vida nos dias de Abraão, foi Isaque a Gerar avistar-se com Abimeleque, rei dos filisteus. Apareceu-lhe o Senhor e disse: não desças ao Egito e fica na terra que eu te disser. Habita nela, serei contigo e te abençoarei, porque a ti e a tua descendência darei todas estas terras e confirmarei o juramento que fiz a Abraão teu pai. Multiplicarei a tua descendência como as estrelas dos céus e lhe darei todas estas terras. Na tua descendência serão abençoadas todas as nações da terra, porque Abraão obedeceu a minha palavra e guardou os meus mandamentos, os meus preceitos, os meus estatutos e as minhas leis. Isaque, pois, ficou em Gerar. Versículo 12: semeou Isaque naquela terra, e no mesmo ano recolheu 100 vezes mais, porque o Senhor o abençoava. Enriqueceu-se o homem, prosperou e ficou riquíssimo. Amém? Queridos, uma das coisas que mexe muito comigo nessa palavra, e talvez você até já ouviu muitas pessoas ministrarem sobre ela, sobre uma diferença que Deus fez na vida de Isaque por ele semear. E uma das coisas que eu descubro com Deus e com a sua palavra, irmãos, que a lei da semeadura, ela foi criada por Ele. E isso indiferente de nós sermos justos, filhos de Deus, ou ímpios, ou descrentes, ou crentes, irmãos, a lei é uma só. Ela se trata de uma semeadura. Tudo aquilo que o homem semeia, ele vai colher, amém? Se você plantar amor, irmãos, você vai colher amor. Se você plantar justiça, você vai colher justiça. E isso é tanto no Senhor ou fora do Senhor. Tanto uma vida de alguém que é crente, de alguém que é cristão há muitos anos, ou não cristão. Se trata de uma lei de semeadura. Então isso nós entendemos, irmãos, que é algo que vem da natureza de Deus. Ele nos ensina isso. Só que quando você cresce no entendimento com Deus, você vai ver que aqui Isaque obedeceu uma palavra. O Senhor disse assim: não desças ao Egito, porque Abraão, há 80 anos atrás, diante de uma crise, ele desceu ao Egito. E Deus disse: agora você não. É como se Deus falasse: não faça como teu pai fez. Creia no que eu vou te falar. Me obedeça. Quero que você permaneça em Gerar. A palavra Gerar no hebraico significa cântaro. É como se Deus falasse: Isaque, se você me obedecer, você vai ser como um cântaro. O que é um cântaro, queridos? É um recipiente de barro que as pessoas usavam e usam no Oriente Médio para eles irem aos poços de água, buscarem água para beber eles a sua casa ou dar a beber os seus animais. Ou seja, eles proporcionam para as pessoas e ao redor deles o quê? A condição de eles viver um refrigério, de matar a sua sede, de matar uma necessidade que temos.
E então é interessante que daí Isaac permanece em Gerar. E agora ele semeia numa terra seca. E por que que havia uma grande fome? Porque não chovia naqueles dias. E a falta de chuva atingiu diretamente a agropecuária, a agricultura e a economia daquelas nações. E agora esse homem, então, ele pega, permanece em Gerar e ele tem uma instrução no seu íntimo de semear naquela terra. E ele semeia. E é interessante que a Bíblia diz assim que ele colheu 100 vezes mais porque o Senhor o abençoava. Diga, o Senhor o abençoava. Faça assim, o Senhor o abençoava. Então eu vejo bem que a obediência dele atraiu a bênção de Deus. A palavra bênção no hebraico significa favor divino. Diga, bênção significa favor divino. Deus agora leva Isaac a semear numa terra seca. É como se ele falasse, se você me obedecer, eu vou favorecer você. Não tem chuva, não tem água, mas eu vou fazer esta semente, pela obediência, dar o fruto que você precisa. E a Bíblia diz que ele então enriqueceu, ficou riquíssimo e prosperou. Mas o que mais mexe comigo, sabe o que é, irmãos? É que por causa de um único homem, pastor Beto, a terra produziu naquele tempo. Ela estava seca, e por causa de uma atitude de obediência, ele fez uma terra produzir. E eu fico olhando, irmãos, se no campo da obediência você consegue atrair tais sinais de Deus, imagina quando você entra no campo da honra, que é muito acima de você só achar que tem que obedecer. Porque, irmãos, obedecer é uma coisa, agora entrar no campo da honra é outra. Porque obedecer, às vezes, as pessoas até fazem de coração, mas tem outros que se sentem obrigados. Não, eu vou pela pressão porque eu tenho que ser obediente. Agora, quando nós honramos, então Deus entende, não. Ele entendeu o que é a obediência no seu natural, e ele agora está entrando no campo da honra. Se no campo da obediência a gente atrai o favor de Deus, imagina no campo da honra. Eu creio, irmãos, que nesses dias, por causa desse entendimento da igreja do Senhor, o Senhor vai trazer resposta para a terra. Ah, meu irmão, nações não estão conseguindo, mas uma igreja posicionada vai atrair resposta de Deus, vai fazer terra seca produzir, vai fazer terra debaixo de injustiça conhecer a justiça, vai fazer terra, meu irmão, assolada por coisas terríveis, coisas ruins, trazer uma resposta e mudar todo o ambiente, uma atmosfera de Deus. E eu vejo essa igreja aqui, eu vejo essa igreja que está nos assistindo pelo YouTube, eu vejo uma igreja que Deus está levantando nesses dias com fome, sede da verdade, da justiça, de cumprir, de que entendeu o propósito de Deus, amém? E eu quero, debaixo dessa palavra, convidar você nesta noite a você consagrar ao Senhor os teus dízimos, você consagrar as tuas ofertas, amém? E eu creio, querido, que vai chegar um tempo que a nossa posição, o nosso entendimento, o nosso posicionamento vai fazer Deus fazer coisas na terra que muitos não conseguem. Amém? Que nações não conseguem, que milhões de pessoas não conseguem, mas uma igreja de entendimento vai fazer. Vai fazer a terra dar resposta, vai fazer a terra dar fruto, vai fazer a terra ver que realmente existe um Deus que é fiel. Amém? Nós temos aqui no nosso telão o Pix. Se você quiser devolver o teu dízimo ou consagrar a tua oferta, por meio do Pix, está aqui, pix@mevan.org.br. Você que está em casa, no rodapé aí do seu televisor, da sua smart TV, smartphone, também tem todas as contas, tem o QR Code, e atrás da cadeira, ou à frente, né, da cadeira que você está sentado, atrás da cadeira aí tem o QR Code, você pega o seu aplicativo do seu banco, abre e você faz a leitura, e aí você também devolve o teu dízimo, devolve ou consagra a tua oferta. Se você deseja através de cartão, levante a sua mão que um dos nossos obreiros irá até você com a sua maquininha e você vai poder então ofertar e dizimar. Se for por meio de espécie, você então pega aí também na sua cadeira, né, ou atrás da cadeira, o envelope, e assim nós vamos poder cumprir com o nosso entendimento, com a nossa adoração no nome de Jesus. Amém? Uma igreja de entendimento. Não fica vivendo de variações, se dízimo é do Antigo Testamento, é do Novo. Por quê? Porque o Senhor dentro de nós nos ensina, dentro de nós Ele nos convence, dentro de nós Ele nos direciona, dentro de nós Ele nos guia. Amém?
Deixa eu orar primeiro. Pai, no nome de Jesus, eu creio, Senhor, que o Senhor está levantando nesses dias homens e mulheres como Isaac, que por causa de uma atitude de obediência, ou no campo da honra, vão fazer a terra dar resposta como nunca deu nesses dias. Eu declaro no nome de Jesus, Senhor, que o Senhor há de uma forma tremenda, gloriosa, surpreender, meu Deus, as nações, surpreender esta casa, surpreender, meu Deus, a tua igreja, porque eu vejo, Senhor, pessoas com fome de honra, de prática, de obediência, de palavra, de cumprimento. Por isso eu declaro que cada micro, médio, grande empresário desta casa, dos irmãos que estão em casa, Senhor, nós declaramos um grande mover do Senhor. Nós declaramos, Senhor, que a bênção do Senhor irá favorecê-los, irá favorecer na sua empresa, irá favorecer, meu Deus, no seu empreendimento, na sua casa, no seu salário, numa promoção de um cargo superior. Eu declaro e profetizo que nesses dias vidas serão surpreendidas, Senhor, de uma forma tremenda. Serão promovidas, porque eles, meu Deus, da tua balança irão trazer o teu favor até eles, e o Senhor irá promovê-los, irá, meu Deus, prosperá-los, irá enriquecê-los, sim, Senhor, como foi com Isaac. Eu declaro no nome de Jesus que a tua bênção, meu Deus, irá surpreender a tua casa, a tua igreja, o teu povo, no nome de Jesus. Amém. Amém. Podem passar então os nossos irmãos. Pastor Beto. Boa noite, irmãos. Boa noite. Graça e paz. Amém? Você está feliz? Quais são as expectativas do seu coração? Você veio aqui com expectativas. Quais são as expectativas do seu coração? É de que Deus vai falar com você? É de que Deus vai tocar em você outra vez? É de que Deus vai derramar, como Ele derramou nos últimos 8 dias... uma unção fresca outra vez sobre a tua vida? Amém? Irmãos, nos últimos 8 dias, a cada dia Deus veio, o Espírito Santo de Deus veio, o fogo veio, e o Espírito Santo de Deus veio e derramou um novo óleo, um óleo do Espírito outra vez sobre as nossas vidas. E coisas sobrenaturais aconteceram aqui, neste lugar, nas nossas vidas, ao longo de cada dia, ao longo de toda a primícia. Vidas foram salvas, vidas foram curadas, vidas foram libertas, vidas foram fortalecidas, vidas foram renovadas, crianças foram batizadas, pais e filhos foram tomados pelo Espírito Santo de Deus. Ah, irmãos, a unção foi liberada, não foi, Antônio? Cadê o Antônio? A unção foi liberada neste lugar, irmãos. E eu gostaria de pedir para o Alexandre, Ale, antes de nós adorarmos mais um pouco aqui e ministrarmos a palavra, coloca para nós aqui o highlight de ontem. Amém? Enquanto eles estão preparando ali para nós vermos outra vez tudo, um pouco daquilo que o Senhor fez nas primícias. Amém? Glória a Deus. Popular.
popularidade aponte você para um lugar, mas a unção vai sempre apontar você para outro. Por quê? Jesus tinha muita popularidade. E a popularidade de Jesus apontava ele para onde? Todo mundo queria botar Jesus no trono, mas Jesus tinha uma missão. Quando você tem uma missão, a unção te faz bem. Porque a pior coisa que tem é ter popularidade sem ter uma missão. Porque a popularidade, ela apontava Jesus para o trono, mas a missão apontava Jesus para a cruz. Então, se você tem uma missão na vida, você não tem que ter medo de ser popular. Não tem que ter medo, porque a unção sempre vai apontar você para a cruz, para a missão verdadeira. E a missão verdadeira, querido, ela não isenta você da dor, do sofrimento, da perda. Por isso que um homem, uma mulher que anda na unção precisa andar firme no Senhor. Deus está matando todas as suas expectativas da alma. Fica aí, porque Ele vai vir. E quando Ele vier, Ele vai falar dentro do seu espírito. E o que Ele falar dentro do seu espírito é combustível para você viver até a sua volta. Fique aí, não tenha medo. Não tenha medo, você está triste, decepcionado, arruinado, destruído. Está entrando num ano sem expectativa. E Deus diz, fica aí. Eu estou esperando a sua alma desistir. A hora que a sua alma desistir, eu vou entrar e eu vou falar no seu espírito. Ei, eu vou falar no seu espírito. Tem sido dias muito intensos, desde o início do primeiro dia. Particularmente para mim, para minha família, tem sido dias muito importantes. Foi um mover de Deus totalmente diferente das primícias dos outros anos. Os dias de primícia estão sendo muito abençoados por Deus. Estou gostando muito de poder vir no culto e ouvir a palavra de Deus. Vocês têm sido um tempo de experiência com Deus. Temos recebido palavras, direcionamento, um alinhamento de Deus, e isso tem nos reforçado a nossa fé. Vou sair daqui querendo mais ser cheio, mais da unção de Deus, ser cheio mais da presença do Senhor. Então, tem sido dias incríveis. Excelência! Se é para Jesus, pode ser melhor. Se é para Jesus, pode ser melhor, irmãos. Sempre, sempre foi sobre Ele. É sobre Ele. Não é sobre nós. É sobre o que Ele fez no Calvário. É sobre o que Ele prometeu. Ele prometeu que o Seu Espírito seria derramado sobre nós. Sobre pais, sobre filhos. E nós estamos vivendo o cumprimento da profecia, irmãos. Amém? Fique em pé no nome de Jesus. Vamos declarar que toda a terra se encherá da glória do nosso Deus. Oh, oh, oh. Sim, Senhor, nós declaramos Tua grandeza. Toda a terra entoará, meu ser, meus ossos cantarão. Toda a terra entoará, meu
te amo, eu te quero mais que tudo, mais que o mundo. Volta pra mim, volta pra mim. Te amo, te amo. Eu te amo, eu te quero mais que tudo, mais que o mundo. Volta pra mim. Pois tudo é passageiro aqui, a recompensa é você, a minha recompensa é você. Grave eternidade em mim, Jesus, pois tudo é passageiro. Pelo que vejo,
Mais. Mais, Senhor, queremos mais. Queremos mais, mais, mais da Tua presença. Mais, mais do Teu óleo. Mais. Espírito Santo, Tu és bem-vindo. Espírito Santo, manifesta. Manifesta a Tua glória. Manifesta a Tua graça. Manifesta a Tua presença. Oh, Espírito Santo. Desejamos, queremos da Tua volta, Senhor. Aleluia. Aleluia. Nós somos a Tua igreja, Senhor. Nós somos a Tua noiva. Uma noiva apaixonada. Nós somos essa noiva, Senhor. E nós amamos o Senhor. Nós amamos o Senhor, nós amamos a Tua presença. E nós ansiamos pelo Teu retorno, Jesus. Há um anseio no nosso coração. Há um anseio no nosso coração, Senhor. Porque nós Te amamos. Porque nós Te amamos, Senhor. A Tua igreja Te ama. A Tua igreja Te deseja. Ah, Senhor, fala conosco nessa noite. Espírito Santo de Deus, vem. Vem, vem, vem. Nós carecemos da Tua palavra. Nós carecemos do Teu toque. Nós carecemos da Tua presença. Nós carecemos da Tua unção. Espírito Santo de Deus, vem. Vem, fala, vem, toca. No nome de Jesus, no nome de Jesus, aplauda o Senhor no nome de Jesus. Aleluia, aleluia, aleluia. Santo, santo, glória a Deus, glória a Deus. Pode se assentar.
Quem está nos visitando hoje à noite, mas outra vez, levanta o teu braço. Aleluia, glória a Deus. Seja muito bem-vindo, muito, muito bem-vindo. Deus te abençoe. Como é que nós recebemos, irmãos? Outra vez, sejam muito bem-vindos. No nome de Jesus. No nome de Jesus. Como já foi dito aqui, nós ontem encerramos as nossas primícias deste ano. E, irmãos, não dá para expressar em palavras tudo aquilo que a gente ouviu, tudo aquilo que a gente recebeu, tudo que Deus fez. Não dá para expressar, irmãos. Não dá para expressar. Foi algo lindo, algo sobrenatural. Todos nós fomos ministrados poderosamente pelo Senhor a cada dia. Todos nós fomos tocados. O Espírito Santo de Deus colocou, sabe, sede, fome no nosso coração, no nosso espírito, ainda mais por Ele. A cada dia a sede aumentava, a cada dia a fome aumentava. E nós estávamos aqui, todos nós, sedentos e famintos por Ele, sedentos e famintos por Sua presença, clamando por mais a Sua presença, por mais do Seu óleo. Ah, queridos, o Senhor começou um novo tempo, uma nova estação nas nossas vidas. Amém? Amém, irmãos? Glória a Deus. E eu quero ainda refletir com os irmãos essa noite sobre unção. Amém? Glória a Deus. Abra comigo em 1 Samuel, capítulo 16, versículo 12, parte B. Livro de 1 Samuel, capítulo 16, versículo 12, parte B. Ah, Espírito Santo, Tu és bem-vindo. Assim diz a palavra do Senhor. 1 Samuel 16, 12, parte B. Disse o Senhor. Diz comigo assim: disse. Outra vez: disse o Senhor. Levanta-te e unge-o, pois este é ele. O Senhor está aqui falando com Samuel, com o profeta Samuel. O Senhor está dirigindo uma palavra, a sua palavra, ao seu profeta Samuel. E o Senhor diz a Samuel: levanta-te e unge-o, pois este é ele. Verso 13: tomou Samuel o chifre do azeite e o ungiu no meio de seus irmãos. E daquele dia em diante, o Espírito do Senhor se apossou de Davi. Então Samuel se levantou e foi para Ramá. Veja só, o Espírito Santo de Deus se apossou de Davi, sim ou não? Agora, para o Espírito Santo de Deus se apossar de Davi, vir sobre Davi, duas coisas aconteceram. Antes do profeta Samuel derramar o azeite sobre Davi e Samuel ungir Davi e o Espírito se apossar de Davi, Deus liberou uma palavra e essa palavra foi ouvida e foi obedecida. Você está comigo? Amém. O que eu quero dizer para você, começando aqui a mensagem desta noite, o que eu quero dizer é que o fogo do Espírito, ele vem. Você crê nisso? Você crê? O fogo do Espírito vem. O Espírito vem em um ambiente onde a palavra do Senhor, a palavra do céu, ela é liberada, ela é obedecida
e o azeite é derramado. Você está comigo? Antes do profeta Samuel derramar o azeite sobre Davi, Deus liberou uma palavra. E a palavra que Deus liberou a Samuel a respeito de Davi, ela foi obedecida. Uma palavra foi liberada do Senhor do céu, e essa palavra ela foi obedecida. Aí veio Samuel como profeta, em obediência à palavra que foi liberada, e derramou o azeite sobre Davi. E depois que a palavra foi liberada, foi ouvida, foi crida, foi obedecida, e o azeite foi derramado, então o Espírito Santo veio sobre Davi e se apossou de Davi. Você está comigo? Amém? Deixa eu dizer uma coisa para você. Ao longo da tua vida, Deus já liberou e tem liberado palavras a teu respeito. Ao longo da tua vida, ao longo da tua jornada, escute, Deus tem liberado palavras, palavras do céu para ti, palavras do trono dele a teu respeito. E a minha pergunta para você é: você tem recordado dessas palavras que ele liberou sobre a tua vida? Você lembra de cada uma das palavras que um dia o Senhor liberou sobre a tua vida e sobre a tua casa? Irmãos, eu tenho certeza que o Senhor já liberou palavras e palavras do céu, do trono dele, para todos nós que estamos aqui, a meu respeito e a teu respeito, sobre a minha casa e sobre a tua casa. E muitas vezes nós esquecemos disso. Muitas vezes nós estamos vendo o que Deus está fazendo na vida de um irmão que está ao nosso lado, na vida de um irmão que está perto da gente, e parece que nada está acontecendo conosco. Nós vemos o azeite e o óleo fresco do Senhor sendo derramado outra vez e outra vez sobre a vida do nosso irmão que está aqui do teu lado, do meu lado, e parece muitas vezes que esse óleo fresco, o óleo do Espírito Santo, não está sendo derramado sobre nós. Mas sabe por quê, irmãos? Porque nós nos esquecemos da palavra que outrora foi liberada a nosso respeito. Então hoje Deus quer que você pare, no nome de Jesus, que você pare e peça ao Espírito Santo de Deus para fazê-la lembrar de todas as palavras que o Senhor liberou sobre a tua vida. Irmãos, nos últimos 8 dias, quem esteve aqui nas primícias? Nos últimos 8 dias, Deus liberou a cada dia palavras sobre as nossas vidas. Deus enviou a sua palavra em nossa direção, e nós fomos a cada dia, nós fomos tocados por essa palavra. Essa palavra nos tocou de tantas formas. Talvez o Espírito Santo de Deus está aqui. E você está aqui porque você precisa lembrar outra vez das palavras que o Senhor liberou sobre a tua vida. Porque o azeite foi derramado sobre a vida de Davi pelo profeta Samuel, mediante a palavra de Deus que foi liberada. Mediante a palavra de Deus que foi liberada a respeito de Davi. Porque Deus diz assim, ó: Samuel, levanta-te e unge-o, pois este é ele.
Deus não falou para Samuel: Samuel, levanta-te e unge-o, pois este foi ele, pois este será ele. Não, o verbo está no presente. Deus tem uma palavra para a tua vida hoje, amém? Deus tem uma palavra para a tua vida hoje. Deus está dizendo: levanta-te e unge-o, pois este é ele, este é o meu ungido. Ah, queridos, aonde estão os ungidos do Senhor aqui? Eu vou perguntar de novo: onde estão os ungidos do Senhor? A teu respeito, o Senhor está dizendo: este é ele, este é ela, este é o meu ungido, esta é a minha ungida. Então eu vou derramar do meu azeite sobre ele, sobre ela, e então o meu Espírito Santo vai se apossar dele e dela. Ah, queridos, o fogo do Espírito Santo de Deus, ele vem em um ambiente onde a palavra do Senhor, ela é liberada, ela é ouvida, ela é obedecida e o azeite é derramado. Nós precisamos voltar a ouvir não as nossas palavras, não as palavras que outros têm a nosso respeito ou sobre nós. Nós precisamos voltar a ouvir, irmãos, a palavra de Deus, as palavras que Deus diz sobre mim, sobre você, as palavras que Deus diz a meu respeito, a teu respeito, a respeito da minha casa, da tua casa, a respeito da minha descendência e da tua descendência. Deus tem promessas, Deus tem palavras sobre nós, sobre a nossa casa, sobre a nossa descendência. E nós precisamos voltar a ouvir essas palavras no nome de Jesus. Quando, pastor? Hoje. Mas só hoje, pastor? Não, amanhã. Todos os dias. Todos os dias nós temos que nos levantar e abrir os nossos ouvidos espirituais para ouvir mais uma vez, mais uma vez, outra vez, outra vez. O que, pastor? As palavras que um dia Deus liberou sobre mim e sobre a minha descendência. Porque é sobre esta palavra que eu vou viver, é sobre esta palavra que eu vou caminhar, é sobre esta palavra que você vai fundamentar a tua vida e a tua família. Amém? É sobre esta palavra. E aí, quando você estiver andando em obediência a esta palavra, o Espírito Santo de Deus vai vir sobre você e vai vir com óleo fresco sobre a tua vida. Agora deixa eu dizer uma coisa para você: o óleo, ele simboliza a presença e o poder do Espírito Santo de Deus. Amém? O óleo, o azeite na Bíblia simboliza a presença e o poder do Espírito Santo. O óleo é de Deus. Deus, ele vai derramar o óleo dele ainda mais, irmãos. O que nós vivemos nos últimos oito dias de primícias é apenas o começo, irmãos. É apenas o começo. O que Deus tem falado para nós, para a nossa igreja, para o pastor Luiz, para a nossa liderança, é que este ano vai ser sobrenatural. O que aconteceu nesses oito últimos dias foi só um sinal. Só um sinal. Só um sinal, queridos. Ah, queridos. Quando nós olhamos para a história de Davi, especificamente para esse momento, estudando a palavra, a gente descobre que Davi, ele foi ungido com óleo 3 vezes para ser rei. Você sabia? Você sabia que Davi,
O rei Davi, ele foi ungido com óleo 3 vezes para ser rei. A primeira vez que Davi foi ungido para ser rei, que derramaram óleo sobre a cabeça dele, foi aqui, em 1 Samuel capítulo 16, versículo 13. Quem derramou o azeite, o óleo sobre Davi, foi o profeta Samuel. E Davi estava no meio da sua parentela, diante dos seus irmãos. Essa foi a primeira vez. E a segunda vez, pastor Beto? A segunda vez que derramaram óleo sobre a vida de Davi e o ungiram para ser rei, está registrado lá em 2 Samuel capítulo 2, versículo 4, quando os anciãos de Judá, em Hebron, ungiram Davi, e Davi se tornou rei de Judá. Amém? Você está comigo? Amém. A primeira vez que Davi foi ungido para ser rei foi com Samuel, foi com o profeta Samuel em Belém, no meio da sua parentela, diante dos seus irmãos. A segunda vez foi em Hebron, não foi em Belém, foi em Hebron. E quem ungiu agora foram os homens, porque na primeira vez, Antônio, quem ungiu não foram os homens. Quem ungiu Samuel, quem ungiu Davi pela primeira vez, não foram homens, foi o próprio Deus. É um detalhe interessante. E foi em casa. Olha aí, olha aí. Das 3 vezes que Davi foi ungido, somente a primeira vez ele foi ungido pelo próprio Deus. Na segunda vez, na terceira vez, quem ungiu foram os homens. Na segunda vez ele foi ungido pelos anciãos de Judá em Hebron. E na terceira vez, pastor, a terceira vez que Davi foi ungido, está lá em 1 Crônicas capítulo 11, versículo 3, ou 2 Samuel capítulo 5, versículo 3. A terceira vez que Davi foi ungido, agora ele foi ungido por toda a nação de Israel, por todos os anciãos de Judá e por todos os anciãos de Israel. Amém, irmãos? Davi então foi ungido com óleo quantas vezes? Diz assim comigo, ó, 3 vezes. E estudando, nós descobrimos alguns detalhes interessantes. Primeiro, provavelmente quando Davi foi ungido pela primeira vez pelo profeta Samuel, ele tinha 12 anos ou 13 anos de idade. Era um menino, era um adolescente. A segunda vez que Davi foi ungido, ele já tinha 30 anos. E a terceira vez que Davi foi ungido, ele tinha 37 anos e meio de vida. Ou seja, Davi, da primeira vez que ele foi ungido pelo profeta Samuel, até ser ungido pela segunda vez e se tornar o rei da tribo de Judá, foi ungido ali em Hebron, se passaram 18 anos. E do momento que ele começou a reinar ali na tribo de Judá, até o momento em que ele foi, se tornou rei sobre toda a nação de Israel, se passaram mais 7 anos e meio. Onde é que está isso, pastor? Está lá em 2 Samuel capítulo 5, versículo 3. Abre comigo, rapidamente. Então coloca aqui na tela para mim, 2 Samuel capítulo 5, versículo 3. Diz assim, 2 Samuel capítulo 5, versículo 3. Só para a gente embasar que nós estamos falando. Assim, pois, todos os anciãos de Israel vieram ter com o rei, onde, irmãos? Em Hebron. E o rei Davi fez com eles aliança em Hebron, perante o Senhor. Ungiram Davi rei sobre toda a nação de Israel. Que foi que o Senhor ministrou ao meu coração?
eu quero compartilhar com você é que nós estamos aqui diante da mesma unção. Diz assim comigo: mesma unção. Outra vez, mesma unção. Nós estamos aqui diante da mesma unção que passou por estágios de expansão em períodos de tempo consecutivos. Nós estamos aqui diante da mesma unção que passou por estágios de expansão. Você está comigo? É a mesma unção passando por estágios de expansão. Nós temos aqui sucessões nesta série de três unções em expansão. A primeira sucessão tem a ver com o grupo de pessoas envolvido em cada um desses momentos em que Davi foi ungido. Davi foi ungido em três momentos, sim ou não? Três vezes em três momentos distintos. A primeira sucessão tem a ver com o grupo de pessoas envolvido. Na primeira vez que Davi foi ungido, o grupo envolvido foi a família dele, a família. Davi foi ungido em casa, na sua parentela, diante do seu pai e dos seus irmãos. O segundo grupo, na segunda vez que ele foi ungido por uma tribo. O grupo envolvido é uma tribo. O terceiro grupo envolvido, agora na terceira vez que ele foi ungido, não é mais a família, não é mais uma tribo, agora é uma nação. Você está comigo? Nós temos aqui uma unção passando por estágios de expansão. O que começou com na família, cresceu, se expandiu para uma tribo, mas a unção era tão grande que havia sobre Davi, que uma tribo não conseguia comportar. E essa unção se expandiu, e agora a unção tinha a ver com uma nação. A segunda sucessão tem a ver com quem ungiu. Na primeira vez, quem ungiu Davi foi Samuel. Na segunda vez, foram os anciãos de Judá. E na terceira vez, foram os anciãos de Judá e de Israel. E a terceira sucessão tem a ver com a localização. Davi foi ungido pela primeira vez em Belém. Pela segunda vez, foi em Hebrom. E pela terceira vez, ele foi ungido em Hebrom, mas se tornou rei de toda a nação, se estabelecendo em Jerusalém. Amém? O que é que o Senhor falou comigo, irmãos? Eu quero dividir com você. É que a expansão da unção, ela também significa uma expansão de autoridade. À medida que a unção de Davi se expandia, a sua autoridade e a sua responsabilidade também se expandiam. Davi, ele foi ungido na casa do seu pai, no meio da sua parentela, no anonimato, porque depois que o profeta Samuel o ungiu, derramou azeite sobre a vida dele. E tem uma tradição em Israel que diz que naquele momento, quando o profeta Samuel vem e derrama o azeite sobre a vida de Davi, diz a tradição dos judeus que Samuel sussurra nos ouvidos do pequeno Davi e diz: você será rei. Ah, irmãos, a primeira vez que Davi, ele foi ungido no meio da sua parentela. E ali, durante 18 anos, diz assim comigo, 18 anos. Ao longo de 18 anos, Davi permaneceu no anonimato. Como eu estava dizendo, depois que o profeta Samuel unge Davi e derrama o azeite sobre a sua vida, não há registro de anúncio ou da proclamação da realeza. Davi é ungido no meio da sua parentela, mas não há um anúncio.
não há proclamação da realeza. Davi permanece por 18 anos no anonimato. O Espírito Santo de Deus se apossa de Davi, diz o texto bíblico. E ao longo de 18 anos, Davi, ele vai se desenvolvendo, ele vai crescendo, ele vai se submetendo aos processos de Deus na vida dele. Ele tinha uma unção, ele tinha uma autoridade e ele tinha responsabilidades. A unção veio sobre a vida de Davi, mas a unção não tirou Davi das suas responsabilidades, nem do lugar físico onde ele se encontrava. Você está comigo? A unção veio, mas não arrancou de Davi os seus deveres e as suas responsabilidades. Pelo contrário, quando o Espírito Santo de Deus veio sobre Davi, diz o texto bíblico que Davi crescia em inteligência. Davi teve as suas habilidades desenvolvidas, a sua inteligência aumentou. E a história narra que ao longo daqueles 18 anos que Davi permaneceu com a unção sobre a vida dele. A história não diz que ele esperou o momento de ser reconhecido como rei oficialmente para usar aquela unção, para fluir aquela unção que estava sobre a vida dele. Você está comigo? No anonimato, ao longo de 18 anos, queridos, Davi não reteve a unção. Davi poderia ter cometido erro e ter retido a unção. A unção está sobre a minha vida. Davi poderia ter compreendido errado o que Deus tinha dito sobre ele e o que Deus estava fazendo. E Davi poderia ter retido a unção. Mas ele não reteve a unção. Ele fluiu na unção de Deus, mesmo não tendo sido reconhecido oficialmente como rei. O que é que nós aprendemos aqui? É que a unção não precisa de posição, de cargo, para ela entrar em ação na nossa vida. Não precisa, vou repetir. A unção não precisa de posição ou de posições para entrar em ação na nossa vida, para tocar na realidade da nossa vida, para tocar no chão da nossa realidade. Aleluia, irmãos. Posso ouvir um glória a Deus? Existia uma unção sobre a vida de Davi. Existia uma unção de Deus sobre a vida dele. E eu creio, sabe o que, irmãos? Que se você quiser mais autoridade, então você vai precisar expandir a tua unção. Muitas vezes a gente quer mais autoridade espiritual, mas para a gente ter mais autoridade espiritual, a gente vai precisar de mais unção. Para expandir a tua unção, você vai precisar expandir o teu amor pelo Senhor. Pastor, o que é que eu preciso fazer para ter mais autoridade espiritual na minha vida? Para ser mais ousado espiritualmente, pastor? Para romper na minha vida espiritualmente? Para viver os sonhos de Deus? Para viver o destino que Deus tem para mim? O que é que eu preciso fazer, pastor? Você precisa expandir a tua unção. Agora, para expandir a tua unção, você precisa expandir o teu amor pelo Senhor. Você vai precisar expandir a tua entrega ao Senhor. Você vai precisar amar mais. Você vai precisar se entregar mais. Para expandir a tua unção, a glória de Deus vai precisar se expandir dentro de você, na tua vida. A unção se expande, com ela a autoridade se expande, a responsabilidade se expande.
mas para que a unção possa se expandir na nossa vida. Ah, querido, nós precisamos nos entregar mais, amém? Agora olha que interessante. Nós estamos diante de estágios de expansão da unção na vida de Davi. A unção se expandia, a autoridade e as responsabilidades se expandiam, mas com a expansão da autoridade e com a expansão da responsabilidade, também aumentavam as batalhas espirituais e os desafios na vida de Davi. Para cada nova unção na vida de Davi, aumentavam as batalhas espirituais. Davi travava batalhas espirituais distintas, e Davi lidava com desafios também distintos. Veja só, na primeira vez que Davi foi ungido, que ele recebeu da primeira unção, Davi teve que lidar com o leão e o urso. Davi teve que lidar com a rejeição dos seus irmãos. Davi teve que lidar com um gigante filisteu chamado Golias. E a Bíblia diz que Davi matou esse gigante. Davi matou Golias. Mas Davi também teve que lidar com os ciúmes de Saul. Então, dentro dessa primeira unção, dessa primeira autoridade, dessa primeira responsabilidade que Davi tinha, Davi teve que lidar com desafios na sua vida. Davi teve que lidar com batalhas espirituais na sua vida. E na segunda unção, pastor? Após a segunda unção, o que aconteceu, pastor? Davi teve que travar uma longa guerra com os exércitos que haviam seguido Saul. Houve inveja das 10 tribos de Israel em relação à liderança da tribo de Judá. Davi travou então, depois que foi ungido pela segunda vez, uma longa guerra com os exércitos que haviam seguido Saul. Mas ele também teve agora que lidar com outro problema, outro desafio, com a inveja das 10 tribos de Israel. E para não faltar, além disso, houve violência dentro do exército de Judá, liderado por Joabe. E no terceiro estágio da expansão da unção de Davi, pastor, o que foi que aconteceu? Davi, ele tinha autoridade onde ele estava, onde Deus o plantou, amém? Amém, queridos? Daí a unção se expandiu, e com ela a autoridade se expandiu. Davi agora não tinha mais autoridade aonde ele estava, no meio da sua parentela, no meio da sua família apenas. Agora Davi, reconhecido como rei de Judá, Davi agora amplia, expande a sua autoridade. Mas também com a expansão da autoridade, também se expande também as batalhas, as guerras, as lutas. Davi começa a travar lutas maiores, guerras maiores, mais longas, mais intensas. Você está comigo? E aí no terceiro estágio, agora sendo ungido rei de toda a nação de Israel, Davi então começa a travar lutas internas dentro da família real, dentro de casa, guerras com outras nações. E Davi trava uma das suas piores batalhas e lutas contra o adultério e contra a corrupção. Portanto, irmãos, mais unção, mais autoridade. Mais autoridade, mais lutas e tentações. Você está comigo? Diz assim comigo, ó. Mais unção. Outra vez, mais unção. Mais autoridade. Mais autoridade. Mais lutas e tentações. Quanto mais de unção você tem,
mais autoridade você vai ter. Quanto mais autoridade você tiver, mais você vai ter que lidar com guerras maiores, com lutas maiores, mais você vai travar batalhas maiores, mais intensas, mais profundas. E aí, cada estágio de expansão da unção vai exigir de você o quê? Uma maior entrega, mais humildade. Mais humildade. Veja só. Davi, ele tinha consciência do que Deus falou e Deus fez. O Espírito de Deus se apossou de Davi, era com Davi, abençoava Davi em tudo que ele fazia, o fazia prosperar. Davi tinha consciência do que Deus estava fazendo na sua vida. Então, queridos, quanto maior a expansão da unção, maior vai ser a exigência. Vai exigir de você mais fé e confiança em Deus na sua palavra. Um maior preparo. Uma maior consciência da responsabilidade da unção de Deus sobre a sua vida. Pois toda unção tem como finalidade principal a glória de Deus. Aleluia. Aleluia. Tem alguns detalhes a mais que eu quero compartilhar com você. Como eu disse, a primeira vez quando Davi foi ungido, quando foi derramado óleo sobre a cabeça dele, sobre a vida dele, quem o ungiu foi o próprio Deus. Essa primeira unção envolveu Deus, Samuel e Davi. Portanto, a unção é o óleo que Deus derrama sobre a tua vida, sobre a minha vida, em primeiro lugar para separar eu e você para Ele. Você está comigo? Deus tem mais do seu óleo e mais da sua unção para a minha vida e para a tua vida. Agora, quando Deus derrama o óleo dEle, a unção dEle sobre a minha vida e sobre a tua vida, Ele assim o faz em primeiro lugar, dizendo assim, ó: ei, filho, ei, filha, eu tenho mais da minha unção, mais do meu azeite para ti. Eu vou derramar mais do meu óleo, óleo fresco sobre a tua vida. Mas em primeiro lugar, eu vou fazer isso para que você viva na minha presença. Eu estou te ungindo para você ser totalmente meu. Eu estou ungindo você porque eu quero separar você para mim. Ah, pastor, quando Deus nos unge, Deus nos habilita, Deus nos capacita para fazer algo, claro, irmãos. Mas antes de nos ungir para realizar algo extraordinário, ou para fazer algo extraordinário, Deus nos unge, nos separando para Ele, para que nós possamos viver na presença dEle, para que nós possamos consagrar a nossa vida a Ele. Nós recebemos da unção do Senhor, em primeiro lugar, queridos, para ministrar o coração dEle, para nos consagrarmos a Ele todos os dias, para vivermos com Ele, para permanecermos nele, para andarmos com Ele, para buscarmos a sua face. Mais interessado, Deus está mais interessado no tipo de pessoa que você está se tornando diante dEle, na presença dEle, do que naquilo que você pode fazer para Ele. Você está comigo? Deus está mais interessado no tipo de homem, no tipo de mulher, no tipo de pessoa que você está se tornando nele, na presença dEle, com Ele, do que naquilo que você anseia ou deseja ou quer fazer para Ele.
a unção é de Deus. É Deus quem derrama a unção, mas quem mantém e deve manter a chama, o fogo aceso é você. Amém? Quem derrama ao longo desses 8 dias, ao qual o nosso pastor, o pastor Luiz Hermínio, esteve aqui pregando, ministrando e sendo usado de forma sobrenatural, foi Deus que veio, foi o Espírito Santo de Deus que veio, e veio com a sua unção, e derramou a cada dia uma nova unção, uma unção fresca. Então quem vem é o Espírito, quem derrama é o Espírito. Agora a responsabilidade de manter a chama, o fogo aceso, é minha e sua. Amém? Então assim, ó, se você quiser mais da unção, então peça. Agora saiba que a responsabilidade de manter o fogo aceso é seu, é sua. A unção, olhando para a vida de Davi, a unção, vemos que a unção não é apenas uma capacitação para você fazer e realizar algo extraordinário. Nós vemos, olhando para Davi, nesse momento na sua vida, na história, que Deus ungiu Davi para fazer coisas comuns, coisas ordinárias, comuns, mas de uma forma extraordinária. Davi foi ungido por Deus e Davi permaneceu 18 anos fluindo na unção de Deus, fazendo coisas ordinárias, comuns, coisas que lhe cabia fazer, como pastorear ovelhas. Há muitas pessoas que divorciam a unção de Deus da sua própria vida, da sua própria realidade. E a unção de Deus é para nós vivermos na nossa vida, no nosso dia a dia, na realidade da nossa vida, ali em casa, quando você está com o seu cônjuge, com os seus filhos, com os seus pais, sentado à mesa em comunhão, como família, ali você precisa deixar a unção de Deus fluir. Ali o Senhor quer usar a tua vida. Ali o Senhor quer que você peça para Ele: Senhor, usa-me outra vez aqui em casa, Senhor. Usa-me na vida do meu marido. Usa-me na vida da minha esposa. Ah, Senhor, usa-me na vida dos meus filhos. Ou então, ah, Senhor, Pai, eu sou o único crente da minha casa, da minha família, Pai. Pai, eu sou jovem. Eu tenho pouca experiência. Eu não passo de um adolescente, de um menino como Davi. Mas, Senhor, eu te peço, unge-me, Senhor. Unge-me, derrama do teu óleo sobre a minha vida, para que o Senhor possa tocar toda a minha família e descendência a partir da minha vida. Ah, querido, se eu fosse você, eu dizia, ó, estou aqui, Senhor. Eu sou esse. Eu sou esse, Senhor. Eu sou esse que vou ser ungido por Ti. E a partir da minha vida, toda a minha família vai ser tocada. Toda a minha descendência vai ser tocada. Deus ungiu Davi para fazer coisas comuns. Davi, cheio do Espírito Santo de Deus, sabe o que ele fazia? Davi cuidava das ovelhas. Davi protegeu o seu rebanho do leão e do urso. Davi serviu Saul tocando harpa. Davi levou comida para os irmãos. Não, pastor. Davi era um menino, um jovem cheio do Espírito Santo. E como um jovem cheio do Espírito Santo, Davi cuidava de ovelha. Davi tocava harpa. Davi serviam os seus irmãos que o rejeitavam, que não tinham a compreensão do que Deus liberou sobre a vida dele. Foi isso mesmo, pastor, foi isso. Sabe o que Deus me encheu no meu coração?
é que a unção que Ele derrama sobre as nossas vidas, ela não pode ser desperdiçada. Amém? Eu falei sobre isso nas primícias. Eu abri uma das primícias dizendo isso. O nosso Deus não é um Deus que trabalha com desperdício. A unção que Deus liberou e quer liberar e vai liberar ainda mais sobre a minha vida e sobre a tua vida é uma unção que não pode, não deve ser desperdiçada. Essa unção você precisa deixar fluir na tua vida e a partir da tua vida e através da tua vida. Quando, pastor? Todo dia. Em quais circunstâncias e situações? Em todas as circunstâncias e situações. Ah, pastor, eu pensava que eu precisava fluir apenas aqui na igreja, nos cultos. Não, irmão, você precisa fluir aqui na igreja sim, mas sobretudo você precisa fluir no dia a dia, ali onde Deus te plantou, na tua casa, no teu trabalho, lá na faculdade, lá no colégio, lá na rua, lá nas praças. Quando nós olhamos para Jesus, estudamos os quatro evangelhos, nós vemos Jesus o tempo todo, irmãos. Sabe o quê? Em movimento. Nas casas e nas ruas, nos campos, no mar. Jesus estava o tempo todo em movimento. E a unção que estava sobre a vida de Jesus, o Messias, inclusive a palavra Messias, Cristo, significa o ungido. O ungido. O ungido. Não houve um homem como Jesus na terra, irmãos. Não houve. Não houve, nem há um homem mais ungido que Cristo, porque Ele é o ungido. Ele é o Messias. Amém? E o ungido, o Messias, o Cristo, ao longo dos seus quase três anos e meio de ministério, Jesus, Ele estava o tempo todo indo ao encontro das pessoas, aonde elas estavam. Jesus entrava na casa das pessoas, na sala de estar das pessoas. Jesus sentava para conversar com as pessoas. Jesus sentava para ouvir as suas histórias. Mas Jesus também liberava palavras, palavras que curavam, que saravam, que libertavam, que ressuscitavam os mortos. Jesus estava o tempo todo fluindo na unção, porque a unção de Deus estava sobre Ele. O poder de Deus era manifesto na vida dEle, através da vida dEle. Outro detalhe interessante é que a unção colocou Davi no caminho para ele se tornar rei. Olha que interessante. A unção colocou Davi no caminho para ele se tornar rei. A unção coloca você no caminho para você se tornar o que Deus te chamou para ser. Amém? A unção de Deus, ela não vai te afastar dos propósitos que Deus tem para ti. A unção de Deus, ela vai te colocar, assim como colocou Davi, no caminho para você se tornar o que Deus te chamou para ser. Amém? Deus tem uma vocação na tua vida. Deus tem um chamado na tua vida. E a unção de Deus, ela te coloca e ela te faz permanecer no caminho que Deus quer que você permaneça, para você se tornar o homem que Deus te chamou para ser. Amém? A unção te coloca no caminho rumo ao teu destino. Escute. A unção te coloca no caminho rumo ao teu destino. Recentemente eu estava meditando, e o Espírito Santo de Deus, eu estava aqui no escritório, sozinho, era uma quinta-feira pela manhã, eu estava ali, meditando, fazendo meu devocional, orando, em silêncio. Daí o Espírito Santo de Deus veio e falou
profundamente ao meu coração o que eu precisava ouvir naquela manhã. E o Espírito Santo de Deus falou assim para mim, ó: destino. Se eu fosse você, eu anotava essa. O Espírito Santo de Deus falou assim, ó: destino é uma palavra para você viver e não um lugar para você morar. Quando o Espírito Santo de Deus falou aquilo comigo, irmãos, meu Deus, o meu coração se encheu de paz e de alegria. E aí eu entendi que ao longo de todos os anos em que eu estou servindo ao Senhor, eu tenho procurado viver de acordo com a palavra que Ele tem liberado sobre a minha vida e sobre a minha casa. E eu entendo hoje, irmãos, diferente de como eu compreendi há alguns anos, eu entendo hoje que destino tem a ver com uma palavra para você viver. Como eu disse no começo, Deus tem liberado palavras sobre a minha vida e sobre a tua vida. E então, o teu destino tem a ver com essas palavras que Deus tem liberado sobre você para você viver. Para você se apossar dessas palavras. Para você viver essas palavras. Ah, pastor, há uma angústia no meu coração, porque eu não sei qual é o propósito de Deus para mim. Eu não sei qual é o destino de Deus para mim. Aí eu pergunto para você, Deus tem falado com você? Deus já liberou palavras a teu respeito? Ah, já, pastor. Então vive essas palavras. Quando você estiver vivendo estas palavras, você vai estar vivendo o destino de Deus para você. Agora, no momento que você se afastar dessas palavras que Deus já liberou a teu respeito, você vai começar a se afastar do destino de Deus para você. Destino é uma palavra para você viver e não um lugar para você morar. Amém? Agora você precisa ter ação. Diz assim comigo, ó: ação, atitude. Você precisa ter ação e atitude diante da palavra que Deus liberou sobre a tua vida. E a principal atitude, qual é, pastor? É a obediência. A principal atitude é a obediência. A obediência à palavra que Deus liberou sobre a tua vida. O que acontece muitas vezes é que Deus vem, Deus fala, e fala de forma clara, e fala mais de uma vez. Em momentos diferentes da sua vida, Deus já falou, e de forma clara. E aí você vem e diz para mim, ou talvez para alguém assim: Deus já falou comigo. E você compreendeu o que Deus falou? Compreendi. E aí? E aí que talvez você não esteja vivendo o destino que Deus tem para você, porque Deus falou, mas você não se apropriou daquilo que Deus falou a seu respeito. Deus falou de forma clara com você, você ouviu, mas você não obedeceu. Você não se posicionou diante da palavra que Deus liberou sobre a tua vida. E porque você não se posicionou, você não está vivendo no centro da vontade de Deus. Agora, hoje à noite. Hoje à noite, escute. Hoje à noite, se você quiser, isso pode mudar na sua vida. Amém? Porque você está ouvindo a mensagem sendo anunciada, proclamada e pregada, e o Espírito Santo já está aplicando essa mensagem ao teu coração agora mesmo. E o Espírito Santo já está gerando dentro de você uma santa inquietação. Você está aí sentadinho me ouvindo, mas você por dentro pode estar inquieto. Você pode estar por dentro já falando com o Senhor: Senhor, eu quero viver as palavras e as promessas que o Senhor já liberou a meu respeito. Senhor, hoje eu vou me posicionar.
Hoje, Senhor, eu vou dar uma resposta ao Senhor. E a minha resposta é sim, Senhor. Eu vou me submeter à tua palavra. E essa é a resposta que o Senhor espera, queridos. Quando Deus libera uma palavra, a única resposta que Deus espera de mim e de você é uma só: obediência. Aleluia. Amém? Obediência. A obediência gera santidade, que gera autoridade. Quer autoridade? Obedeça. Quanto mais você se submete a Deus e a sua palavra, mais o Espírito Santo de Deus lhe renova, lhe santifica, lhe transforma, e mais autoridade você tem. Deus revela a sua intimidade aos obedientes. Está lá no Salmo 25, 14. Deus revela a sua intimidade àqueles que o temem. E Jesus, uma vez falando sobre os seus amigos, ele diz que seus amigos são aqueles que fazem o que ele manda. Aqueles que têm intimidade com ele, que são chamados por ele de amigos, são os obedientes. São aqueles que vivem de acordo com a sua palavra. Agora, mais um detalhe. A unção, para ser expandida, ela requer treinamento. E ela requer você estar continuamente na presença do Pai. Davi passou 18 anos em treinamento até assumir o trono em Hebrom. Não foram 18 dias. Não foram 18 semanas, foram 18 anos. Davi passou 18 anos em treinamento, vivendo os processos de Deus na vida dele. Muitas vezes nós clamamos por unção, Deus responde e envia a unção, mas logo depois, escute, logo depois que Deus envia a unção, nós não nos submetemos aos processos de Deus na nossa vida. Processos que vão nos desenvolver, processos que vão nos amadurecer. Porque quando Deus olha para Davi, Deus se agrada do coração de Davi. E o texto diz que Deus não vê como o homem vê. O homem vê a aparência, mas o Senhor vê o coração interior. Quando Deus unge Davi, Davi, pastor Rômulo, ele tinha um coração de rei, mas ainda não tinha o caráter que ele precisava ter para reinar. Você está pegando aí? Quando Deus unge Davi, Davi tinha um coração de rei, mas ainda não tinha o caráter de rei. E precisou Davi viver todos os processos que ele viveu para ele adquirir o caráter de rei. Ele tinha o coração, mas ele não tinha o caráter de rei. E para ter o caráter de rei, nós precisamos nos submeter aos processos de Deus na nossa vida. Nós precisamos passar pelos treinamentos, pelos desenvolvimentos do Senhor na nossa vida. Amém? Queremos muitas vezes ver o sobrenatural de Deus e a prosperidade do Senhor, mas muitas vezes não conseguimos nos submeter a pessoas e processos. A unção não blindou Davi de viver processos. Diz assim comigo: a unção, outra vez, a unção não blindou Davi de viver processos. O Espírito se apossou de Davi, a unção veio sobre Davi, e embora Davi tenha sido um pastor de ovelhas, ele teve que passar por um processo de treinamento para ser um rei. Ele teve que passar por um processo de treinamento e desenvolvimento. Queridos, o pastor Luiz passou os últimos 8 dias ministrando sobre unção, e nós recebemos todos os dias uma unção fresca, uma nova unção, amém? Aleluia. Agora chegou a hora de você proteger essa unção que você recebeu. Você está comigo?
O Senhor veio, o Senhor derramou, o Espírito veio, o Espírito derramou. Você recebeu diversas vezes da unção de Deus e você vai receber muito mais, amém? Amém, queridos? Mas chegou a hora agora de você dar uma resposta ao que o Espírito está fazendo. Você vai precisar agora proteger essa unção. E para concluir, eu quero pensar rapidamente aqui sobre Sansão. Sansão, ele recebeu uma unção e um poder extraordinário. Você está comigo? E eu quero compartilhar com vocês aqui duas advertências, duas apenas, para você proteger e não perder a unção. Lá no livro de Juízes, no capítulo 14, no versículo 6, diz que tamanha era a unção, tamanha era o poder que Sansão tinha, que ele rasgou um leão novo. Você imagina o poder, a força e a unção que aquele homem tinha? O texto diz lá no capítulo 13 que Deus o abençoou, que o Senhor era com ele, e que o Senhor deu a ele uma unção extraordinária, um poder e uma força sem igual. E lá no capítulo 14 de Juízes, versículo 6, diz que Sansão rasgou um leão novo. Agora, dois versículos à frente, o texto diz que Sansão, vamos ler, Juízes capítulo 14, se puder colocar aqui no telão, Juízes 14, 8, 9, Juízes capítulo 14, algum tempo depois, quando voltou para casar-se com ela, Sansão saiu do caminho para olhar o cadáver do... Ele, diz o texto, ele saiu do caminho para quê? Para olhar, olhar o quê? O cadáver do leão que ele havia rasgado. E nele, no leão, havia um enxame de abelhas e mel. Verso 9. Tirou o mel com as mãos e o foi comendo pelo caminho. Quando voltou aos seus pais, repartiu com eles o mel, e eles também comeram, mas não lhes contou que tinha tirado o mel do cadáver do leão. Forte isso, né? Pastor, o que é que eu preciso fazer para não perder a unção, para proteger a unção que está na minha vida e para não perder essa unção? Primeira advertência, fundamentada no fato de que Sansão encontrou doçura na morte. Sansão encontrou doçura na morte. Daí vai a primeira advertência: não encontre doçura no pecado. Você não quer perder a unção, você quer proteger a unção que está em você, amém? Então não encontre doçura no pecado. Proteja a unção. Não encontre doçura no pecado. Sansão encontrou doçura na morte, mas no nome de Jesus, a partir de hoje, você não vai mais encontrar doçura no pecado. Amém? Você está comigo? Glória a Deus. Segundo fato, está lá em Juízes, capítulo 16, versículo 1. Coloca no telão para mim. Juízes 16, 1. Juízes 16, 1. Certa vez, Sansão foi a Gaza, viu ali uma prostituta. Diz assim comigo: viu ali
uma prostituta e passou a noite com ela. Na verdade, nós temos aqui mais duas advertências. A primeira é: não encontre doçura no pecado. Diz comigo: não. Uma outra vez: não encontre doçura no pecado. Primeira advertência para você proteger a unção e não perder a unção. Segunda advertência está baseada nesse primeiro verbo aqui, no viu. O texto diz que Sansão viu ali uma prostituta. Segunda advertência, olha para mim, por gentileza. Falei, amor. Não coloque os seus olhos naquilo que vai e pode te destruir. Repete comigo: não coloque os seus olhos naquilo que vai te destruir. Forte isso, né? Ele lançou os seus olhos sobre aquela prostituta. Quantas vezes nós temos encontrado doçura no pecado? Ou temos lançado os nossos olhos naquilo que pode e vai nos destruir? E terceira advertência, diz o texto, cadê o texto? Juízes 16:1. Ele viu ali uma prostituta e passou a noite com ela. Terceira e última advertência: não se permita ser abraçado pela imoralidade. Primeira advertência: não encontre doçura no pecado. Se você quer proteger a unção de Deus na sua vida, se você não quer perder a unção de Deus, como infelizmente Sansão perdeu, porque este homem que está diante de nós, chamado Sansão, que recebeu uma unção extraordinária, ele perdeu a unção. Ele encontrou doçura no pecado. Ele colocou seus olhos naquilo que podia o destruir. E ele se permitiu ser abraçado pela imoralidade. Ele dormiu com a imoralidade. Ele se permitiu ser abraçado por ela. No nome de Jesus, não faça isso, irmão. Amém? Fique em pé no nome de Jesus. Vamos adorar ao Senhor. Vamos orar. Quero que você feche os seus olhos, levanta as tuas mãos, os teus braços, e você vai clamar ao Senhor para que você possa viver os processos de Deus na sua vida, sem comprometer a unção de Deus que está sobre a tua vida. Amém? Que você possa dizer: Senhor, me ajuda, me dá sabedoria, Senhor, me dá discernimento espiritual, me dá coragem, me dá ousadia, me dá um coração humilde, para que eu possa me submeter aos processos do Senhor na minha vida, assim como submeteu Davi. Levanta os seus braços, em nome de Jesus. Pai, obrigado, Pai, pela tua presença nessa noite, Pai. Obrigado, Pai, pela tua presença. Espírito Santo, obrigado pela tua presença. Obrigado, Espírito Santo, pela tua unção. Obrigado, porque o Senhor vem, é o Senhor quem vem e é o Senhor quem derrama. O óleo é teu, a unção é tua, mas a responsabilidade para manter o fogo aceso, o nosso coração em chamas, por ti e para ti, é nossa responsabilidade, Senhor. Portanto, nessa noite, Senhor, desperta-nos, encoraja-nos, para que nós possamos responder em obediência ao Senhor.
O Senhor tem liberado palavras sobre nós. O Senhor tem liberado palavras ao nosso respeito. E nós queremos, Pai, responder às Tuas palavras. Nós queremos, Deus, ser obedientes a essas palavras. Faz assim, Espírito Santo. Capacita-nos. Capacita-nos nessa noite, Pai. Capacita-nos nos próximos dias, para que nós possamos viver o Teu sobrenatural, para que nós possamos fluir e fluir na Tua unção todos os dias, no dia a dia, nas situações comuns. Oh, meu Deus. Espírito Santo, Espírito Santo, então liberta-me de mim. Eu quero ser a sua casa. Se você estiver aqui, eu sei, eu venço o pecado. Então enche-me de ti, até que não haja mais espaço. Pois quando estou em tua presença, o meu viver é transformado. Então liberta-me de mim, eu quero ser a sua casa. Se você estiver aqui, eu sei, eu venço o pecado. Coloca a tua mão no teu coração e declara: o meu coração queima por ti, Senhor. Espírito Santo de Deus, queremos transbordar da tua unção.
Queremos transbordar da tua unção. Uma nova unção. Uma nova unção, uma nova unção. Ah, Espírito Santo de Deus, vem com uma nova unção. Uma unção fresca. Uma unção que vai gerar uma fome e uma sede dentro de nós pela tua presença. Uma unção nova que vai gerar fome e sede dentro de nós por ti, Senhor. E nada e ninguém vai roubar esta unção, vai roubar esta fome, vai roubar esta sede. Só o Senhor, só o Senhor é quem nos satisfaz. Só o Senhor é quem sacia a nossa sede. Só o Senhor, só o Senhor. Ah, Pai, queremos voltar para os nossos lares com esta unção, com esta fome, com esta sede. Queremos devolver para ti, Senhor, as nossas madrugadas. Queremos voltar a te buscar em oração e em intercessão. Queremos novamente quebrantar e quebrar as nossas vidas diante do Senhor. Ah, meu Deus, mas para isso, Pai, sozinhos nós não vamos conseguir. Sem a tua presença, ó Espírito, sem a tua unção, nós não vamos conseguir. Ah, meu Deus, Espírito Santo, derrama sobre a vida dos meus irmãos que estão aqui esta unção, unção fresca. E que eles possam, a partir de hoje, Senhor, de forma inexplicável, inexplicável, que eles possam desejar o Senhor mais do que o ar que eles respiram. Que eles possam, Deus, ter uma fome e uma sede sobrenatural que eles nunca tiveram. Que eles sejam batizados com esta fome, com esta sede pela tua presença, Senhor. Ah, meu Deus. E que eles possam voltar a queimar na tua presença. Que eles possam voltar a queimar por ti, Senhor. Queimar por ti, queimar por ti, queimar por ti, queimar por ti, queimar pela tua presença. Ó Espírito Santo. Yere mana sore canterere, yere mana sore can. Yere mana sore canterere, yere mana sore can. Yere mana sore canterere, yere mana. Yere mana sore canterere, yere mana. Queima por ti. Exaltado.
Pois sei que sobre todos é Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Louvemos ao Senhor. Aplauda o Senhor no nome de Jesus. Não é sobre o que eu e você podemos fazer. É sobre o que Ele já liberou sobre mim e sobre você. É sobre as palavras que Ele já liberou do céu sobre a minha vida e sobre a tua vida, sobre a minha casa, sobre a tua casa. Nós temos que nos agarrar não àquilo que é temporal, que é passageiro, irmãos. Nós precisamos, como nunca nesses dias, nos agarrar e nos apegar àquilo que é eterno, àquilo que é eterno, e a sua palavra eterna, o seu evangelho eterno, as suas promessas são eternas. Nós não temos mais tempo para perder tempo, irmãos. Essa é a hora. Essa é a hora de nos apegarmos como nunca a Ele, o Eterno. Amém? Glória a Deus. Estenda suas mãos. Ricardo, vem cá. Pastor Ricardo. Estenda suas mãos assim, ó. Pastor Ricardo, Thaís e a família. Quero chamar os pastores aqui. Pastor Anderson, pastor Rômulo, pastor Rosemar, pastor Antônio, mais pastores aqui presentes. Se você é pastor, você pode vir. Nós queremos, como casa, abençoar a vida do pastor Ricardo e da sua família. Fica aqui, pastor. Pastor Ricardo está assumindo o pastoreio de uma igreja em Santa Rosa. Santa Rosa. Santa Rosa. Mevan Santa Rosa, amém. Aplaude o Senhor. Glória a Deus. A gente está vivendo como casa o que nós pregamos hoje à noite. A unção está em expansão. Nos últimos anos, muitos pastores, pastores aqui, que começaram com o pastor Luiz, que serviram ao pastor Luiz muitos anos aqui em Itajaí, plantaram agora igrejas. Pastor Fernando em Floripa, pastor Felipe lá em Goiânia, pastor Israel em São Paulo, agora o pastor Ricardo, pastor Lucas lá no Nordeste, e pastor Ricardo está indo para Santa Rosa, Mevan Santa Rosa, Rio Grande do Sul. E nós queremos, como casa, abençoar a vida do pastor Ricardo, a sua família. Nós queremos abençoar e queremos enviar essa família sacerdotal, essa família bendita, linda. Que chamar os pastores aqui, as pastoras, pastora. Desculpa, pastor, vem cá. Vamos abençoar. Estenda suas mãos no nome de Jesus. Pai, como igreja, nós estendemos as nossas mãos.
Deus, sobre a vida do pastor Ricardo, sobre a vida da Thaís, sobre os seus filhos, sobre esta casa, Pai, essa casa sacerdotal, Senhor. Pai, nós declaramos sobre eles, Senhor, toda sorte de bênçãos espirituais. Nós declaramos a bênção do Senhor, Deus, o shalom do Senhor, a prosperidade do Senhor, Pai. Pastor Ricardo, pastora Thaís, vocês vão viver um tempo sobrenatural em Santa Rosa. Nós declaramos um tempo novo, uma nova estação, um novo tempo, uma nova estação, um tempo sobrenatural, um tempo de prosperidade sobrenatural, prosperidade financeira, prosperidade espiritual, prosperidade vocacional, ó Senhor. E nós profetizamos como igreja e declaramos a capacitação sobrenatural do Senhor sobre essa família. Vem com a tua capacitação sobrenatural, Espírito Santo. Capacita o pastor Ricardo e a pastora Thaís. Capacita o Senhor diante de todos os desafios que eles vão enfrentar ali no Rio Grande do Sul, no Mevan Santa Rosa, Senhor. Dar a eles a sabedoria que eles necessitam, o discernimento espiritual, a unção que eles precisam para estabelecer o teu reino. Ó Espírito Santo de Deus, dar a eles sabedoria, discernimento, graça, coragem, ousadia. Que eles recebam do Senhor ousadia, ousadia do teu Espírito, Pai. No nome de Jesus, Pai, no nome de Jesus, Pai. Como igreja nós te agradecemos, Pai, pela vida do pastor Ricardo, pela vida da pastora Thaís, que ao longo de anos estiveram aqui em Itajaí conosco, nos servindo, servindo a tua casa, com tanto amor, com tanto esmero, com tanta dedicação, com tanta seriedade, com tanta responsabilidade. Pai, nós te louvamos pelas muitas vidas que foram tocadas aqui em Itajaí, e a partir daqui de Itajaí, Deus, por intermédio da vida do pastor Ricardo e da pastora Thaís, Senhor. Quantos cultos na quarta-feira, quantas vidas curadas, quantas vidas curadas, saradas, e o Senhor usou o teu servo, pastor Ricardo, Deus. Ó Deus, obrigado, Deus, pelo ministério de cura que o Senhor tem nesta casa, Pai. Obrigado pelo ministério de cura que o Senhor tem sobre a vida do pastor Ricardo e da pastora Thaís, Senhor. Ó Espírito Santo. Obrigado, Jesus. Que o Senhor possa expandir esse ministério, que vidas e famílias possam ser tocadas em todo o estado do Rio Grande do Sul a partir dessa casa. Que quando eles chegarem ali em Santa Rosa, o teu reino seja manifesto. Que quando o pastor Ricardo e a pastora Thaís entrarem em um ambiente, vidas possam ser curadas apenas com a presença deles. Ah, Espírito Santo de Deus, assim como tu fizeste com Charles Finney, com John Wesley e com tantos homens e mulheres de Deus na história, assim faz com os teus filhos. Em o nome de Jesus, nós declaramos um despertamento espiritual no Rio Grande do Sul a partir dessa casa. No nome de Jesus. No nome de Jesus, Pai. Honra os teus filhos, Pai. Surpreende-os, Pai. Surpreende-os, Pai, no nome de Jesus, Pai. Assim nós te agradecemos. Assim nós oramos. Assim nós profetizamos e declaramos. Em o nome de Jesus. E a igreja diz: amém. Que assim seja, para a glória de Deus. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Nós estamos finalizando esse ciclo, e o nosso coração é um coração de gratidão ao apóstolo Luiz Hermínio e toda a casa, todos os pastores, cada um que cuidou de nós tão bem nesse tempo, pastor Ulisses, que tem sido um pai para nós, e ao Senhor. Nós temos um coração muito grato por tudo que vivemos aqui.
por cada lágrima que foi derramada nesse altar, em cada culto, cada palavra liberada. E estamos aqui para viver o novo do Senhor. Muito obrigado aos irmãos, a toda a casa, aos pastores. Amamos vocês. Amém. Amém. Glória a Deus, glória a Deus. Irmãos, glória a Deus. Nós temos o costume de abençoar a vida dos nossos pastores e pastoras que estão sendo enviados por nós, por essa casa. Pastor Ricardo, pastora Thaís, estão indo ali para Santa Rosa, para o Mevan Santa Rosa, para essa nova estação, para esse novo tempo. E nós sempre gostamos e temos esse hábito espiritual de semear na vida dos nossos pastores que estão sendo enviados. Amém? Então, se Deus tocar no seu coração, o valor que você quiser, a semente que você quiser, você pode trazer aqui, colocar aqui no altar, tá bom? Para nós semearmos na vida do pastor Ricardo e da pastora Thaís. Amém? Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Estenda suas mãos. Assim. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus, o nosso Pai, o nosso Abba Pai, nosso Paizinho querido, e que a comunhão, a consolação e a unção sobrenatural do Espírito Santo de Deus, repouse sobre a sua vida, no nome de Jesus. Deus te abençoe, uma semana de vitória. Nós temos aqui à nossa esquerda, à minha esquerda, a Livraria Vinde, a Camisaria Reino em Movimento, os pães do SOS, a cuca, os bolos. Lembra da lanchonete também, os sanduíches, os sandubas ali, tá bom? No nome de Jesus, Deus te abençoe, semana de vitória. O entendimento que o verdadeiro evangelho deixado por Cristo é cuidar da causa do órfão, da viúva e do necessitado, é que o Mevan, há 25 anos, reúne braços fortes com a missão de combater a vulnerabilidade presente em nossas sociedades. Operando em diversas frentes sociais, o Mevan Social hoje é composto pela Comunidade Terapêutica SOS Vida Jovem, pela Brigada do Reino e também pelo Centro Comunitário Mevan Social, onde, além da cozinha comunitária Zilda Barbosa, oferece outros serviços às comunidades carentes. De maneira a suprir uma necessidade básica de todo ser humano, o restaurante comunitário Zilda Barbosa tem como intuito servir um almoço de segunda a sexta, além de diversos outros serviços. Com as portas abertas desde 2007 e uma média mensal de 1.700 almoços e de 100 a 150 pessoas atendidas, a casa conta com uma mensagem transformadora que vai muito além de um prato de comida, mas de fé, esperança e amor. Agora estou aqui na Brigada do Reino, uma ONG cristã que atua desde 2010, com crianças, adolescentes e jovens de 7 a 17 anos, com métodos semelhantes ao do escotismo, que tem como finalidade a manifestação do Reino de Deus para a transformação de vidas. Com base bíblica, ministramos atividades lúdicas ao ar livre e em acampamentos, auxiliando a formação de caráter e descoberta de suas aptidões físicas, intelectuais e espirituais. E para finalizarmos, estou aqui no SOS Vida Jovem, fundado em 1998. Como o próprio nome já sugere, foi criado para ser uma voz para aqueles que não têm voz. A comunidade terapêutica, com atuação há mais de 23 anos, luta
todos os dias contra a dependência química em todas as suas esferas, visando a transformação do indivíduo na família e na sociedade. O sítio comporta 60 internos, além de biblioteca, área de lazer, área de estudos, casa administrativa, hortas e também as lagoas para a piscicultura. Cuidar do órfão, da viúva e do necessitado é mais que uma tarefa. É uma comissão a todos nós. Sendo assim, se alguma das ações que compartilhamos aqui neste vídeo tocou o seu coração de uma forma diferente e fez sentido para você, te convidamos a nos conhecer mais de perto e, quem sabe, fazer parte conosco do avanço do Reino. Caso seja do seu desejo ser parte do voluntariado de algum dos projetos ou se tornar um investidor nesta obra, entre em contato com nossa equipe pelo telefone 47-3405-5800 ou através das nossas redes sociais, @mevansocial. E se você desejar contribuir financeiramente nos nossos projetos, temos as opções por depósito via Pix, pix@institutohumanitario.org.br, ou você pode escanear o QR Code. Lembrando que nossos projetos são mantidos 100% pela Casa Mevan e seus apoiadores. Que Deus lhe abençoe grandemente e vamos juntos cooperar para a expansão do Reino. O Brasil apresenta uma taxa de mortalidade nos negócios expressiva, que está fortemente relacionada às falhas gerenciais na condução dos negócios, principalmente na falta de planejamento. E falta de planejamento denuncia falta de propósito e de identidade. E você, empreendedor, que caminha diariamente em busca do sucesso, mas constantemente se questiona: será que realmente eu gosto do que eu faço? Será que é isso mesmo que eu devo fazer para o resto da minha vida? E assim, muitos empresários decidem desistir ou mudar de área por não estarem felizes com o seu negócio. Muitos ainda chegam no auge da sua carreira com dinheiro, reconhecimento, estabilidade, porém cansados e frustrados, e sem deixar um legado. Por isso é tão importante descobrir hoje qual é a sua missão na Terra e qual o real sentido da sua existência. O fato é que você nunca se sentirá completo sem entender qual é a sua verdadeira identidade. Você precisa compreender quem você é na linha do tempo de Deus e o porquê da sua existência. E o único caminho para obter essas respostas é transcender. Ao ler essas páginas, você descobrirá que tão importante quanto o que você faz e aquilo que você tem é, sem dúvida, a sua identidade. Isso marcará as futuras gerações. Se você estiver alinhado ao propósito eterno de Deus para sua jornada, portas privilegiadas de bênção serão escancaradas e as bênçãos divinas correrão até você. Cristo, ele quer viver em você, com você e através de você. E esse é o seu destino profético. E a sua vida tocará gerações inteiras e será a resposta que o mundo espera para os problemas da humanidade. O livro Gestão Profunda do Ser é uma obra literária que propõe revolucionar o seu futuro, curar o seu passado e transformar o seu presente. A ardente expectativa da criação aguarda a manifestação dos filhos de Deus. Esse livro, Avivamento para as Nações, o legado geracional da igreja. Essa é a tarefa número um da igreja, preparar a terra para a volta de Jesus. E eu quero contribuir com esse material que vai avivar seu coração, que vai centralizar você em Cristo e que vai, acima de tudo, trazer esperança e perseverança para você que está aí fazendo a obra de Deus e acredita na volta do Messias.